muita paz, felicidade, muita alegria nos nossos corações. Não só hoje, mas sempre, né? Hoje as Marias acordou com essa vista maravilhosa de Itatim. Gente, essa cidade que eu amo. Meu pai mora aqui com minha madrasta e a filha dela, e eu amo vir pra cá, né? Tinha tempo que eu não vinha. Mas hoje, sujando a roupa. Que vista maravilhosa essa. Ai, que vista maravilhosa. As Marias estão ali. Bom dia, né, meninas? Thaís, como sempre, no look, né, prima? É, dá pra ver que você tá arrasando. E você, meu amor? Continua na sua água, né? Tomou café? Primeira água. Ah, depois o café, né? Também já bebeu quase 3 copos de café, né, meu amor? Misericórdia. Bom dia, viu? Bom dia. Hoje, a gente chegou ontem, como a gente tava cansada, a gente não gravou nada pra vocês. Mas hoje eu prometo gravar pra vocês. Prometo ir pra roça pra gravar pra vocês. Estamos aqui, viu? Chamando a atenção do hotel. Eita. A gente ficou do lado de uma coisa certa. Se Vanessa beber muita água, pra onde é que ela vai? Pro cemitério, né? Thaís, a gente não precisa nem descer, joga daqui de cima. Thaís, você vai direto pro cemitério se comer muito. E Vanessa, se beber muita água, direto pro cemitério, viu? Certinho, já sabe. Vanessa hoje acordou com dor de barriga. Foi, Vanessa, mentira. Gente, deixa eu falar, a gente veio tomar café. Thaís ainda se bateu pra abrir a porta do banheiro. E a Rita disse que se demorasse muito, que ela se obrava nas portas. Ah, e disse que não sabe por que foi que aconteceu isso, Vanessa. Por quê? Porque ontem comeu hambúrguer, coxinha e foi 1 litro de suco de laranja. Olha pra isso, que maravilha o trem. Agora, meu irmão, aí só é grande esse trem, viu, Thaís? Demais. O bicho é grande, viu? Olha pra lá. Rapaz, o bicho é grande. É quase 10 minutos, né, irmão? Ou 10 segundos? Chega uns 10, quase 10 minutos. Olha lá, gente, ó. Aí é um trem que meu pai falou que aí tá aí trazendo carga, né, Emerson? É, carga, minério, ouro, tudo. Ouro? Prata. Ouro? Aí eu vou me jogar ali. É o que tá aí? Se jogue, minha filha, se jogue. Olha aí, gente, o tamanho do bicho. Só... Misericórdia, o bicho é grande, viu? Aí vem. Misericórdia. Só em Itatim pra ver essas belezas, viu? Nunca vi um trem desse tamanho, não, velho. Mostrando pra vocês, gente. Olha o tamanho do bicho. É surreal, viu? Surrealzão. Vanessa tá perdendo. Vanessa foi lá embaixo ver os meninos. Gente, é gigante mesmo, ó. Ainda tá aí rolando, ó. Gigante, gigante, gigante. Esse trem é gigante. Imagine o cara que pilota esse trem, meu irmão. Não chega em casa nunca. Aí é o famoso... Ô, trem manso! Como é doido? Eita, cadê o rabo do trem, rapaz? Olha lá, gente. Acabou agora, lá, ó. Acabou agora, tá vendo? Pronto. E é isso. O famoso trem de Itatim. Pra vocês, eu tô querendo ir lá em cima. A gente tá querendo ir lá fazer uma trilhazinha e subir aqui pra poder tirar uma foto. Só que o que é... Eu tô com medo, por causa da minha cesárea que tá nova, aí eu tô com medo de eu sentir dor e não conseguir subir. Aí a gente tem que voltar tudo de novo. Mas eu quero tirar uma foto bem blogueirinha em cima lá. Pra vocês. Frio tá fazendo é aqui, viu, Emerson? Frio tá fazendo é aqui. Você sabia que hoje também tem alguns feriados aqui, né? Tem alguns feriados. Não é na cidade, não. Não, é aqui mesmo no hotel. Gente, vou mostrar pra vocês. Como sempre, Thaís. Ela tá com aquele frio, porque frio tá fazendo é aqui. E feriado, quem tem é ela. Tinha por cima, né, Thaís? E agora eu vou mostrar pra vocês alguns feriados que Thaís tem. É um feriado básico aqui no vestido. Um feriadozinho básico aqui atrás. E um feriado por aqui assim, sabe, gente? Porque ela é assim. Ó, vamos lá falar do look de Thaís. Uma meiazinha branca. Não, encardida, meu amor. É. Ah, mas eu tava brincando aqui. É, uma meinha. Branca com cinza. Isso, um vestido. Bem floral. Com uma jaqueta super básica.